rapaziada, tá partindo de 60 na área, moleque. Salve, rapaz. Vamos que vamos. Mais um dia cumprido e mais um vídeo aí pra vocês. E hoje eu vou falar aí pra vocês porque que eu comprei a Fan 160 e não comprei uma moto de 250 cilindradas. Que aí, uma 250 cilindradas é o mesmo preço, né? E às vezes é até mais barato, mano. E eu preferi comprar aí a Fan 160 0km. Antes de começar esse vídeo aí, eu vou pedir pra você deixar o like. Se ainda não for inscrito, é novo no canal, seja bem-vindo, inscreva-se no canal. Ativa as notificações lá clicando no sininho, ele tem que ficar preenchido. E selecione a opção todas as notificações para você não perder mais nenhum vídeo do canal. E me siga lá também nas redes sociais, mano. O Instagram e o Facebook eu vou deixar aqui na descrição do vídeo. E também vou deixar lá nos comentários o link para você ir lá direto. Que é o Facebook e o Instagram, hein? Instagram, @tavares160, me segue lá. Lá eu respondo todas as mensagens. E também curte minha página no Facebook, Tavares160, firmeza? Vamos que vamos. É nóis, por que que eu comprei aí a Fan 160 e não comprei uma 250? No caso aí usada, né? Porque os preços só batem se a 250, a 250 for usada. Que uma nova o preço é diferente, é mais caro. Primeiramente, minha primeira moto foi a Fan 160. Então quando eu quis comprar uma moto, eu tinha em mente que uma 150 ou até essa 160 aqui seria a perfeita pra mim, porque é a primeira moto, eu não sabia andar de moto. Você tem ideia, eu aprendi a andar de moto, tirei a habilitação e já lancei a 160. Então tipo assim, é mais fácil pilotar uma CG. Não adianta. É mais fácil pilotar uma CG do que pilotar uma 250. Por quê? Porque uma 250 ela tem mais força. Você puxou no acelerador, ela vai responder mais rápido do que uma CG 160, entendeu? Então se eu pegasse uma 250 e como eu era cabaço, eu era tipo assim, novo, andando de moto, se eu fizesse qualquer cagada, eu acelerasse sem querer, mano, a moto ia responder rápido, então eu poderia cair, entendeu? Então eu pensei nisso na hora de escolher a moto. É claro que não é tudo aquilo, que você puxar vai ser igual a 600, que esticou de primeira, chega a quase 100 por hora, entendeu? Não é isso. Mas é bem melhor você aprender numa 150, 160 cilindradas do que você aprender numa Phaser, numa CB Twister, que é 250, ou numa CB 300, que é de 300, entendeu? Muito mais fácil. Você sente mais confiança, fora que ela é mais leve também. Essas motos são bem mais leves. Pesam em torno de 100 e pouquinhos quilos, enquanto uma 250 tá pesando uns 150 quilos, ou até mais, mano. Outra coisa também que eu pensei aí na hora de escolher entre a Fan 160 e uma 250 usada, questão do preço, mano. Eu não tinha o dinheiro à vista. Quando você tá pensando em comprar uma 250 usada, uma CG nova, você tem que ter o dinheiro à vista. Por que dinheiro à vista? Porque financiar uma moto usada de 250 pra baixo não é tão vantajoso, mano. Eu vou te falar, não é vantagem. Porque você vai pagar o preço de uma moto nova, sendo que você tá comprando uma moto usada. Agora se fosse uma 600, pra quem não sabe, motos tipo de 600, os juros para financiamento delas são menores, mano. Não sei o porquê, mas são menores. Então eu pensei nisso também. Eu não tinha o dinheiro à vista. Eu não tinha o dinheiro à vista para comprar. Então eu teria que escolher a Fan 160 também por isso. Porque uma moto de baixa cilindrada para você financiar até sem entrada é muito fácil, mano. Muito fácil.
Basta ter um nome limpo, ter um salário compatível com a parcela da moto e ter um tempozinho de empresa. Você consegue tirar a motoca até sem entrada, mano. Ou às vezes com a entradinha pequena, de R$1.000. Já se eu quisesse comprar uma 250 usada, eu teria que ter o dinheiro à vista, mano. Porque como eu disse pra vocês, não vale a pena financiar. A não ser que a moto seja bem nova. Mas aí ela não vai ser o preço de uma Fan 160, vai ser mais cara. Aí não compensa também. Entendeu? Mais uma coisa aí que eu pensei. Por que que eu não comprei? Por que que eu escolhi a Fan 160 e não a 250? Eu comprei uma moto 0 km. Por quê? Ao meu ver, uma moto 0 km ia dar menos problema do que uma moto usada, mano. Tudo novo na moto, não ia trocar nada, pô. Ia só andar. E cuidar, troca de óleo, esse negócio mais básico, entendeu? Não ia ficar trocando peça toda hora. Até os pneus, 0 km, entendeu? Ia demorar um... vai, 3 anos sem ficar mexendo em motor, esses bagulhos. Porque assim, quando você compra uma moto usada, o cara nunca vai falar como ele andava realmente com a moto. Se ele cortava a gira, ele vai falar que não corta. Se ele empinava, ele vai negar que ele empina, entendeu? Ele vai fingir que ele é o tiozão da vida e andava 60 por hora em todo lugar com a moto dele. Então você nunca sabe o que o cara fez com a moto. Aí você compra uma moto usada, anda 1 ano e meio e a moto começa a dar problema. Não tô falando que é todas. Não tô falando que é todas. Mas uma coisinha ou outra você vai acabar querendo mexer, mano. Entendeu? E vai ter que mexer. Então eu quis pegar uma moto 0 km que na minha mente eu pensava que em 3 anos eu não ia precisar mexer em motor e nada. É claro que não foi isso que aconteceu. Quem acompanha o canal aí sabe. Então esse foi aí outro motivo que me fez comprar a Fan 160, escolher a Fan 160, CG 160, e não escolher uma 250. Esse é o meu ponto de vista, galera. Eu espero que vocês tenham gostado e tirar a dúvida aí de quem tá querendo comprar uma moto aí e tá naquela dúvida, compra 160, CG 160 ou comprar uma 250 usada? Que tem muito dessas dúvidas, né? Espero que tenham gostado do vídeo. Se você gostou, deixa aquele like lá pra fortalecer, pra ajudar o canal a crescer também. Como eu disse, inscreva-se no canal, ativa as notificações, seleciona todas as notificações. Me segue lá no Instagram, @tavares160. E também curte minha página no Facebook, Tavares160. É nóis, tamo junto, vral, fui!